segundo vídeo de hoje, a gente vai falar sobre o conceito de saúde da mulher no Ayurveda, ok? Então, o que é uma mulher saudável no Ayurveda? Preparem-se que podem vir umas informações um pouco chocantes aí, tá? Então, uma mulher saudável no Ayurveda, nos seus primeiros 10, 11, 12 anos, é uma mulher que não está preocupada com sexualidade. A sexualidade da infância no Ayurveda não é tida como uma coisa normal nem natural, ainda que possa acontecer. Mas, a vida sexual no Ayurveda, ela tem, digamos assim, a sua primeira marca na menarca, que é quando a mulher menstrua a primeira vez, mas a idade fértil, de fato, para o Ayurveda, ela começa a partir dos 16, 17 anos, até prioritariamente seus 25. Então, no Ayurveda, a ideia de gestação acontece até os seus 25 anos de uma maneira ideal. Ah, eu tô com 30! Já fiz 35! Ah, tô com 40! Isso é o olhar ideal, tá, gente? Vamos com calma. Quer dizer que isso não precisa, em alguma forma, ter considerações contemporâneas em relação ao mundo que a gente vive, essas coisas todas. Mas, dentro do conceito do Ayurveda, a qualidade do óvulo da mulher tende a estar muito mais fresco quando a gente está mais jovem. E quando a gente não está mais jovem, ufa! A gente tem no Ayurveda uma orientação muito forte de melhorar o tecido reprodutivo da mulher através de Panchakarma e através de Rasayana. Ou seja, a gente perde, digamos assim, qualidade reprodutiva acentuadamente depois dos 25 anos de idade. Mas isso não quer dizer que você se torne infértil, isso não quer dizer que você vai se tornar incapaz de ter uma gestação. Isso quer dizer que aquela fruta está ficando menos fresca. E você vai ter que tomar mais cuidado como você vai preparar aquilo, porque senão pode azedar mais fácil em termos. E para isso, é muito importante ter a prática, se vai engravidar depois disso, de fazer programas de desintoxicação dos sistemas profundos que a gente vai falar daqui a pouco. Tá? Se chama Ardhavadhatu, mas por enquanto eu não quero entrar no Ayurveda em sânscrito. Isso vai vir aqui daqui a pouco. Tá? Bom, então, fundamental é entender que no Ayurveda o processo de menstruação faz parte central da saúde da mulher. O que significa? No momento onde o corpo está precisando fazer uma desintoxicação, limpar a carne, ele precisa ter tempo e qualidade para se desintoxicar. No Ayurveda, a menstruação ela não é uma coisa tenebrosa. A menstruação não é uma coisa amaldiçoada e a menstruação também não é festa sempre livre, tá? Nem um polo, nem outro. A menstruação é um processo de purgação. E independente se a pessoa está fazendo um viretina, uma diarreia terapêutica, se está fazendo um vamana, se está fazendo um vamana terapêutico, se está fazendo um baste, se é um enema terapêutico, ou se está menstruando, ela está fazendo um processo de purgação terapêutica. Então, essa ideia assim, porque o sangue da mulher é sagrado, essa ideia que muitas vezes um olhar mais xamânico da coisa tende a... Como é que foi outro dia? Beber o sangue da menstruação, passar no rosto, sei lá. Mas assim, o ponto é, na perspectiva do Ayurveda, aquilo é um veículo de liberação de toxina. Tá? Toxina não no sentido chumbo, etc. e tal, mas toxina no sentido psicológico e metabólico da coisa. Não tem nenhum problema disso, a gente faz cocô todo dia. Tá? É a mesma coisa. Mas a qualidade com que a gente cuida da nossa evacuação, a qualidade com que a gente cuida da nossa excreção na Ayurveda é fundamental para a saúde. Tá? Então, o apana que a gente estava fazendo hoje de manhã, que eu estava brincando, né? Foi xixi, cocô, sêmen, menstruação em criança, são retirados do nosso corpo por uma parte do vato. E em termos de menstruação, isso você pode assim, só aprender isso do curso todo de menstruação, que esse é o ponto central.
É importante cultivar um bom apana válido na menstruação. Entender bem o que é o apana e entender bem como é que ele funciona, como ele não funciona, é muito importante. Tá? E nesse sentido, quando você não gosta de menstruar, quando você faz força para não menstruar, quando você tem medo de menstruar, quando você acha feio menstruar, você já está impactando o teu apana válido. Tá? Da mesma forma como segurar a vontade de fazer xixi atrapalha o nosso sistema fisiológico de liberação e de purgação de água, quando você não tem paz com a tua menstruação, você prejudica o teu sistema reprodutivo. Tá? A menstruação ela pode ser uma renovação do sistema reprodutivo ou ela pode ser um emporcalhamento do sistema reprodutivo. Então, no Ayurveda, a menstruação ela precisa ter digamos assim, primazia na tua vida no momento que ela está ali. Primazia não significa, assim, hegemonia absoluta, tá? Mas se a pessoa está com a necessidade de ficar mais quieta no dia da menstruação e está se obrigando ou por dinheiro ou por achar que tem ou qualquer coisa assim a não menstruar, isso está danificando um sistema fisiológico importante na mulher, ok? Da mesma forma com xixi, da mesma forma com cocô, da mesma forma com comer. Essas necessidades fisiológicas fundamentais se escreve Vegas, V-E-G-A-S, tem vídeo no YouTube também. Elas são basicamente movimentos do Vata precisando existir. E no caso da menstruação, é o movimento da parte do Vata que vai para baixo, o apana vai. Ok? Então, se a gente fica muito tempo sentado, não mexe as pernas, isso machuca o apana vai. Se a gente tem, digamos assim, vontade de menstruar, ou seja, o nosso corpo está pedindo para menstruar, e a gente fica lá segurando aquilo porque não está com o absorvente, ou não sei o quê, e aí vai encontrar com o garoto, e não sei o quê, etc. e tal, tudo isso está machucando o nosso pulso fisiológico. A principal medicina que existe para uma boa menstruação é respeitar o pulso fisiológico menstruativo, que a gente vai sintetizar isso como a apana vai nesse sentido, ok? A apana vai ter outros sentidos dentro do yoga, etc. Então, mas aqui nesse momento a gente está fazendo um recorte disso. E a ideia é que sempre que a gente menstrua com saúde, o campo do útero ele fica bem lavado para que um novo ciclo possa acontecer. E como é que é esse ciclo? Primeiro vem Kapha, enxaguando esse lugar que está árido. Depois vem Pitta, esquentando para que todos os processos de transformação possam acontecer do óvulo se desenvolver. E quando isso não acontece, vem o Vata falando, não aconteceu nada, aperta o reset. Ok? Então, a primeira fase do ciclo feminino é um ciclo mais Kapha, que a mulher está ganhando água, ok? Não significa que ela está com desequilíbrio de Kapha. A segunda fase é um ciclo mais Pitta, onde o corpo da mulher está mais quente. E isso está diminuindo o Kapha. E a terceira fase é a Vata. Eu não estou botando os nomes em sânscrito aqui, porque eu acho que isso não é um colóquio, digamos, entre terapeutas, etc. Então, é mais importante a gente pegar o conceito da coisa do que... Mas aí nos livros dá para ver o nome do Radha Kala, não sei o que, etc. Mas o ponto é que o Vata é quem é o grande responsável pela menstruação. É no período Vata que a gente sangra. Enquanto a gente está sangrando, a gente está no período Vata. Ok? Então isso tem uma relação com estrogênio, progesterona, etc. Mas eu também não estou querendo entrar muito aqui no bioquímico da coisa, porque a gente não está fazendo isso dentro de um ambiente onde a medicina é o fundamental. Mas os ciclos eles têm uma correspondência forte entre o ciclo da progesterona, do estrogênio, etc. Ok? Isso eu já falei muito mais no Ayurveda Mulheres Luz. Não quero ficar repetindo esse tópico. Não tem porquê. Já está falado. Tá bom? Tudo bem até aqui? Tamo junto? Estamos acordados? Um pouco. Ok. Mas estamos vivos.
Então, a ideia do Ayurveda é que a saúde da mulher envolve menstruar bem, e quando não está menstruando, isso é um problema. É, se sentir afetivamente atendida diante da existência. Não só necessariamente diante do marido ou qualquer coisa assim, mas diante da existência de uma forma maior. E sentir que ela é capaz de dar vida a novas vibrações. Isso, a dar vida, pode ser um filho, mas pode ser também o aspecto que na energética do yoga e do Ayurveda, a mulher representa mais a energia da lua, que é de nutrição e também de fazer com que aquilo se torne fértil, enquanto que a energia do homem é mais de penetração e fazer com que aquilo tenha uma ação, que tenha um fruto saindo. São duas energias complementares. Shiva, Parvati, o que seja, Krishna, Radha, não importa. Mas o ponto é que a mulher no Ayurveda é bem diferente do homem. E essa mulher que eu estou falando, ela não é a pessoa necessariamente que tem uma vagina, ou o homem não é necessariamente a pessoa que tem um pênis. A gente está falando aqui muito mais no sentido do masculino e do feminino do que no sentido pura e simplesmente fisiológico da coisa. Tá? Porque a energética normalmente associa o masculino ao homem e o feminino à mulher. Mas isso não é bem assim. E a gente, quando estiver falando de outros lá, a gente vai ver que existem mulheres muito Marte, existem homens muito Vênus. Isso não torna necessariamente a pessoa homossexual. E a pessoa homossexual não necessariamente é um problema, é uma variação energética, que não é necessariamente predominante o tempo todo, mas faz parte da natureza. Ok? Pelo menos, dentro de uma perspectiva mais ampla, todos esses processos energéticos, eles têm o seu porquê. Dentro de uma perspectiva fisiológica mais restritiva, o Ayurveda ele tem um monte de consideração em relação a sexo anal, sexo oral, sexo não papai e mamãe. Então, assim, o Ayurveda, mais clássico, se você for pegar a ideia, ele é muito voltado para garantir um bom filho. Tá? Então, tem que entender também qual é o conceito que aquilo foi colocado. Por um sentido muito, muitas vezes pode parecer machista, e também um aspecto de que o Ayurveda ele é uma medicina para nosso sistema espiritual. Então, dentro da espiritualidade tal qual o Ayurveda está inserido no contexto, a relação com o divino é uma relação de se aproximar do divino, se afastando da matéria. Tá? O Tantra, de alguma forma, isso que a gente chama de Tantra no Ocidente, é se aproximar do divino através da matéria. E uma das coisas que tem através da matéria é o sexo. Mas dentro do Ayurveda, o sexo ele tem um papel fisiológico importante de garantir a qualidade de uma estrutura psicológica da gente, que é a capacidade de dar criação a novos projetos, tanto filhos quanto outros. Tá? Então, no Ayurveda, o Shukra Dato, que é essa capacidade de criação, e o Artavadato, que é a parte dentro desse tecido reprodutivo que é específico às mulheres, que tem útero, que tem vagina, que tem ovário, etc. e tal, tem a função de fazer com que a gente tenha um potencial criativo dentro da gente. E esse, num certo sentido, é o potencial criativo mais divino que a gente tem na nossa fisiologia, fora o estado de bem-aventurança que, digamos assim, é o super refinamento da nossa capacidade mais densa, corporal. Então, a gente no Ayurveda tem 7 tecidos fisiológicos, tem 7 estruturas fisiológicas, onde o primeiro é um oceano de plasma, que a gente vai falar sobre isso já já. O segundo é a parte vermelha dentro desse oceano, e esses dois a gente forma, no geral, chama de sangue. Isso é dentro daquela parte assim que não precisa se preocupar em anotar aqui agora. O mais importante vai ser quando a gente vai falando desse tópico aqui. Então, primeiro o oceano de plasma, depois a parte vermelha dentro desse oceano que a gente entende como sangue. Aí a parte muscular, a parte adiposa, a parte
óssea, a parte medular, nervosa, e a parte reprodutiva, que é o que a gente vai estar falando muito nesse lugar. E vai entender a relação entre o plasma, esse oceano de matéria-prima, e a menstruação. Ok? Estamos juntos até aqui? Estamos bem? Alguma pergunta? Então, assim, se a gente for estudar de uma maneira mais aprofundada, tem infinitos detalhes que cabem colocar em cada um desses pontos. Mas o nosso objetivo aqui é ter uma forma de pensar que ajude vocês a caminhar com vocês mesmos a cada dia. E não necessariamente ter um monte de informação enciclopédica que você depois tem que ficar perdido procurando um livro. Nosso objetivo aqui é aprender a pensar para poder ler os livros ou qualquer coisa que seja com uma estrutura fundamental forte e que a gente se sinta seguro em cima dessa estrutura fundamental. Ok? Tamo junto? Tamo bem? Ótimo.